Cuidado, cara! Olá, eu sou o Preto, o apresentador. Olá, eu sou o Anão, assessor e tradutor de Preto. Neste programa iremos falar sobre o matemático Niccolò Fontana. Niccolò Tartaglia, ou Niccolò Fontana, cujo nome está ligado a um triângulo, foi um importante matemático italiano, que nasceu na Brescia em 1499 e morreu em Veneza em 1557. Agora vamos com Anão. Tartaglia nasceu muito pobre. Tinha 7 anos quando uma tropa francesa, ao saquear Brescia, irrompeu em um templo onde grande parte da população se refugiara. Um soldado deu-lhe um golpe com um sabre no meio do rosto. Depois disso, o menino gaguejou anos a fio. Por isso, os amigos o apelidaram de Tartaglia. Agora voltamos com o repórter Preto. Não conhecendo o sobrenome da família paterna, nos anos de maturidade, decidiu adotar o nome que o destino lhe dera. Não conseguiu encontrar meios para aprender a ler e escrever com a ajuda de um professor, e teve que se arranjar como autodidata, até se tornar ele próprio um professor estimado e procurado nas escolas de Abaco. Agora, vamos falar diretamente da Itália, da casa de Niccolò Fontana. Puta, vontade de cagar, tô curadíssimo. Puta, que castiga! Castiga nunca mais! Glendi, lembranças de infância! É muito mais cheiroso! Você já está cansado com as suas cuecas normais? Não aguenta mais esse fedor? Use cuecas pra caos! Nossa! Cuecas pra caos, eu uso. Você usa? Linguiça mista defumada, sem gorduras trans, da Calemba. Aquela que faz. Um oferecimento pra caos! Estamos aqui falando agora da casa de Niccolò Fontana. Ali está Anão. Agora, nós vamos entrar na casa dele. Anão vai aplicar seus truques para nós invadir esta casa à força. Estamos aqui dentro da casa de Niccolò Fontana. Percebemos aqui uma bagunça, coisas jogadas, jogamos na cabeça de Anão, várias coisas, não sei o que teve aqui ontem, foi uma festinha, eu acho. Niccolò fez muito festeiro e agora nós vamos para o quarto. Estamos agora aqui no quarto de Niccolò Fontana. Como vocês podem observar, uma bagunça, coisas jogadas, livros aqui, e agora vamos vasculhar as coisas dele. Vamos dar uma olhada aqui na gaveta, o que tem na gaveta. Cuecas de Niccolò Fontana, veja só. Meias aqui. Tapa-olho que ele dorme. Esta noite foi grande, como vocês podem observar. Várias coisas. E é isso, por hoje é só. E agora voltamos a falar daqui do quarto de... E Niccolò Fontana sai do banho. Que isso? Invadiram minha casa? Ele acabou de sair do banho, Niccolò Fontana. Olá. Peitinho. Ah, ele me enganou. Eu sou o repórter Preto, Niccolò Fontana. Oh, salve! Meu nome é Niccolò Fontana. Eu fui um importante matemático. Vamos sentar aqui que eu tenho perguntas para lhe fazer, Niccolò Fontana. Sim, vamos sim. Lá. A primeira pergunta que eu tenho para lhe fazer é... De que forma você contribuiu para a matemática? Não, nada. Ah, dá, ne. E é isso, Niccolò, né? Fale um pouquinho mais sobre esse assunto. Não. E acabamos por aqui.
Ah, tchau e até a próxima. Valeu, Nicolo Fontana. Valeu, Paula. Dormindo e nós vamos avacalhar com ele. Que comece o jogo. Vontade de cagar você no banheiro. Puta que catinga! Catinga nunca mais! Cleide, lembranças de infância! Estamos aqui agora na casa de Nicolo Fontana. Ali está anão. É a hora de fazer não, assim, cara. Ali está anão. E agora estamos voltando aqui. E Nicolo Fontana sai do banheiro. Invadiu minha casa. Olá, meu nome é repórter Preto. Boa noite. My nome... Você está cansado dessas cuecas comum? Como é errado, cara? Você está cansado dessas... Another sister shooting hair on Damaris.